É, gente. Estamos tentando. Tentando aqui. Pera aí. Eu recolhi minha vara aqui. Cuidado, você vai cair na água, Gabriela. Quando você tá fazendo, você vai perto da água. Se você Aí, cair ó. sua mão, você perde o celular. Recolhi aqui. Uou. Aí, ó. Estamos tentando. Mas até agora nada. Esquecemos de tazão no baril. Ai, ai, ai. Né, pai? Esquecemos de pegar tazão no barizinho vivo. Ver se a gente pegava um tucunaré. Aí, ó. São 8h04 já. Bora, né? Vamos ver se vai pegar um tucunaré.